evangélico só. Vamos estar tur de aluna de mais geração de 19 para 18 horas aqui na Telecursal. Nós estamos preparando informações sumamente interessantes para o que respeito nós estamos invitando a gente a por ajuda a nós ganhar ainda mais conhecimento. A torre vista nós está a mim também, mas tem uma quantidade de coisas que tem nós vida diária of nós carreira escolar ou finalmente carreira profissional que nós a fé busca da de coisas que te interessamos sempre vai ter coisas que nós não tem compreendimento completamente de nada. Então, lamentavelmente, está com o PBI agora em nossa forma uma opinião, então nós vamos se ferir, então nós vamos se ferir com emoção, querendo que a emoção está assim, o que vamos se ferir correto. Nós vamos seguir o tema de escravitude. O tema de escravitude é sumamente importante, se você manda avisar-me, mas eu me importo sim, a força de gente não, que diz que não está traumatizada, que não entende assim, e também para traumatizar a coisa de escravitude. Lo que não é realizado, com a expressão que está mostrando, ainda é também tem um trauma de lo que a esclavitude tem, porque está dividindo nosso país em campo, não, e está dividindo nosso pensamento em vez de pensar o que tem informação que nós temos agora aqui, compreender informação e compreender mais importante ainda, que tem informação que nós temos de estar e investigar. Dia me está em les de maestro Shakshi, Shakshi na Maria Margarita Liceu, les bisame. Corda sempre para quem escreve a história, para sobre nunca estude história através de hebreu de palo que está pintado. Quer dizer, você tem que quitar hebreu para compreender a linha correta, então busca mais informação para assim você formar um ponto de vista balançado. Lamentavelmente, está conosco, formou opinião negativa de Tula, então tem opinião negativa aqui de Tula, obviamente, nossa falta é informação clave. Que tem de ajuda a nós para nós compreender e lutar. Então, a gente vai conversar com nosso invitado de hoje, com o Mr. Suzanne Camélia Römer, para sobre. Esta é uma pessoa que tem um ponto de vista investigativo bom balançar, que pode ajudar a nós a não desviar a fugir do tema. De maneira que a gente pensa, não, mas tu está terrorista, não mata a gente. Então, vou dar um pouco mais para mim. O que eu sofri durante a esclavitude? Então, se não sei compreender, o que é o sofrimento de esclavitude? O que é que um doctor disse que está abandonado? Você busca second opinion, third opinion. Então, seguro que não sabe, duas runas, três runas, seis runas. Então, você aprecia a vida mais meu. Agora, acorda a gente que está uma luta para lograr e ladronícia que nasce contra de sua liberdade e de outro não, para lutar para isso não. 17 de agosto, 1795, tudo que grupo grande está sali para decidir, de sua vez que o pastor não pode ajudar nada, pastor quem? Não pode ajudar para, de uma forma pacífica, não se chega, não chega na liberdade, se não está busca para estar ainda na liber. Então, já para 17 de setembro, vai indo 3 de outubro, maneira uma candela que está a ser pagada abruptamente, pelo golpe de violência na vida até chegar na final. Não sei conversar, Gisela, mas vamos sentir e dolor. Suzy, bom dia do programa, estou contente com você. Danke, Tico, televidente também, bom dia. Suzy, vamos para o rato que tu arriba. Não sei promessa que você mostra esclavitude. Não está balotado e hecho de que a gente ser a negociar de gente assim não pior cattle, pior ganado, anto virar parte de imobiliário para ser o que você quer. Sim, uau, é tipo de esclavitude que nós conhecer, não tem a mele corretamente para indicar cattle, não escrever slavery que da maneira ganado. Anto, para nós compreender bom turca minda verdade tem esclavitude na Grécia, na Roma, pero estava a esclavitude bom e pueblo na mesa o pibiano anda assimilar depois de outro nos conhece esclavitude de Bíblia, pero é lo que cutase esclavitude que nós a conhecer hopi diferente tá que estava a transatlântico a saca gente na fina mesa ambiente e banan completamente um outro continente caminda com a mata e habitante na original
sia completo o un gran parte. Che mi hanno sacca un ente di questo continente e be completamente un altro continente. E ente non cuba sacca, o viviata batatin, e leader non dambe di Africa. Reina non, leader non, pabo a disabilità Africa. Anto è lo che cuta buoro bisa o viviata africano non mes a bende africano, non parte chiquito di africano a cooperare in via bo, obbligazione in via pacos, a cooperare per e massa non a cooperare, e massa a loro sacca fuori di Africa, in cada embarco non sumamente chiquito, ma c'è hopi a muri na camminda e va un altro camminda. Anto a crea un'immagine di gente con lo scuro africano versus europeano e con lo claro, maniera e sun europeo tin mas valor. E sa che ora si è un strumento statale legal, però anche un strumento religioso, per esempio di religione cattolica, religione protestante, che ora che anche tin investigazione andando mondialmente, riba il rol anche di religione, anto e sclavitù che masco 200 anni largo e colonialismo 400 anni largo allaga nos con comunità e allaga nos da hopi abritico cammina nos mesta usga otro teo riba colo sì. bo colo porta parte di un data ponebu de un classificazione social bo pone colo porta parte di si botai un trabou si of no den ai nan 60 70 80 taba da mas pio ka ora ki pero te awe hopi bia un hen ta war husga riba si suna nista haltu su bokat smal che men fraccionan europeo masco e fraccionan africano anto ora bo realizabu tipe coste e hele bo pochito un yugo febo che men sì. Ami su purba ha si hende consciente di kiko te impacto di sclavitù te awe de nos comunità, per esempio, cu gobierno appena sin 30% di terreno pa desarrollarnos economia, nos sin onverdel de budels na masha grandi cu famia nan bringa echt masha hopi, con e parte cu mapa di stratificazione di colo cu nostini, cu hopi hende ta sumiso ainda ora cu e ulandes pa piun cos, nos che quere malu di noso, nos ta hala otro bo, hopi je cos neita di eigenlijk in maniera cu nos che da indoctrina pa pora domina hende di Africa. Anto, posa ora bo realisa eigenlijk bo pochite yugo anto mira cu nos turti igual, che men blanco, preto, indian, turti igual, nos po biba dusci cu otro como hende, pero bo tin realizzarsi e meccanismo che sta funzionando nella propria comunità. Sì, l'investigazione è necessaria per noi approfondire più tanto, per la nostra papia di gente che non sacca fuori, di gente ombra, gente molto che non sacca fuori di Africa 13, e area che per sopra, secondo me, è indigena, non andava da suac. E c'è qualche dentro, ma non falta informazione per sopra, è indigena, arriva a un certo momento, stava da disposto para matar su mes para causar daño na esun que ta quere que po domine mirando ese hijo pibia ascoge para un grupo kunan atra ture mecanismo nan para domine anto lamentablemente leinan anto unto que leina mita se pregunta como tu cosa bajetera e mundo su forma di governar ainda ta opi cruel. Sì, ainda non si hopi di tipo di rasgo anche, tanto di comunità di noi come comunità internazionale che mi da molto tanto coba di mina nan prodotto nan per nostro telefono digital na milioni da vorno abusa. Però se vuoi concentrare un rato riba corso, non si comprende l'impatto di sclavitù completamente de nos vida familiar con nos gente homer con gente mujer mira otro de nos vida como colega na trabalho con nos no asinha eigenlijk di puxa outro dilante pero botingo tene outro pa trás pa sobra ta un logaço ting pa ta cativo di cas que men botingo bringa e outro nan igual cubo descendiente africano pa abo
po' vai dilanti. Anto non smesso chibreme con ismo naki. No, non sturpo vai dilanti. Non sturpo haia un buon position. Anto è cosa che è da ripetere di eigenlijk masha hopi area di corso. Non solamente su struttura di terreno, su struttura economico, asa su struttura legal. Tinga minda bota mira kuta erenzia nan di un pensamento cristian obbligatorio protestante. Patacla a mita cattolico di volontà, mi stimo mi religione cattolico, però se notassi mi meno critico, mi stimo forse, però mi ti impunto non di critica, mi ti impunto di quante sclavi tutte che mi ti impunto non di critica dentro di me. Proprio famiglia, camminda de mia famiglia, ovviamente boac mi colò, non si è blanco, non si è colò scuro, africano, anto mi pubblica cla di amitata, per esempio, tava da vai casa con mia mamma, nostra descendiente di due nandi cattivo e asta e commissario di cattivo tempo di Tula, anto mia mamma ta un gente colò scuro, descendiente molto più africano con mia tata ta colò molto più clata, tindi a mia mia famiglia che l'ha sa comitata da casa con gente un negrita va comprende anto mi tata vai contro non anto a mi in un momento dato abbira consciente di chi cosa passa dico mi sabo di am abbira consciente hasta iora ma iora con ancora tratta mi mamma assine e tava da tinde non si ca accepta mi mamma da tinku a pusha mi mamma fo e ma confrontana ma bisanan bastante discrimina. So, mi non allanta che cosa ovviamente io di un gente mescuta, un gente con lo scuro, e non allanta mi con idea, né allanta mi, io esco, mi tengo accettato il gente, però per me con lei è così che ti vai a te non famiglia, anto ninga effetto anche di sclavitù non ti aiutava. No. Perciò ora può realizzare, ehi, mi proprio famiglia anche non ti robes, e ta mia famiglia mi stimavo per un po' robes. Ma tengo bene bene, anto è cambiato. Ma soprattutto bira molto più consciente di bo comunità e chico bo tengo hasi per reparazione. Se tiene ta che reparazione ta senso, reparazione non ta senso, no? E ta quita e sentimento non è. Perciò ora no, tico bo realizzavo, bo fobet, bo wakta bo ting un pellicula 12 years a slave. Amico prima di mio bai wakke pellicula. Bo sacco non sa sali masha rabbiame, sì, no? Sì. Completamente Andriata. Rebeldia, sì. Che mi emozionalmente non si era mai sentito un reforzo. Anto non scara tu si rassi insieme, ma non si può bimbe, te come dire se vi prima di fare, ehi, la che non si bimbe, e cosa che passa a capo, non sentimento, non per inustizia, ya, non si può traspassare, però per boà con forte e conseguenza di sclavitù. E piace che ti mostro un buon, no? Sì. Cana con cadena, collegava un palo, sì. Anto boppia ta levemente di basuela, tanifica. Tur peso ta riba bo ta prima riba hasta e posición de señora me nana so vivianos que hasta con Cristo morir riba cruz la morir riba staca su mana na alto riba un bom mana nos llama un bom stam pasó tu morto de sofocación ahora bo pon un de posición aquí bo to sofoca su pulmón pasó un po hala ruse en adrechi bo ta torturele inmensamente antor bo pon en cana bo ta pon en cana con palo maniera ani bestia bonta tratta sini. A me si è pregunta a chi pa sopra avete Gesù di aprile, avete Gesù di aprile tin un hamber colocla cabe cora uovo blow io di mulata cuyama yabira general Manuel Carlos Priar co awe non si celebra hecho cu ella sali victorioso riba un strategia ainda conosciendo y seguir investigando, que Venezuela está investigando, pasó para su lucha para libertad, está conforme lo que la palabra of petición a palabra que su amigo nan que está Bolívar, Brión y otro nan que estaba tratando mando na Venezuela, para así nan está victorioso liberar en de preto, entonces sabiendo que como yo de un mulata no tiene ningún status ni derecho legal estava a fazer isso e finalmente não sabe que ele vai sacrificar, mas vai reivindicar. O que é que uma luta para a liberdade? Deixa eu pôr assim aqui. Agora, um gente decidir
e também entregar a sua vida para só esta parte de luta com desesperar-me se está. Mas não só se está desesperar, está determinar. Sim. Para a mim, está decidido. Para sobra, como lesa, por exemplo, o relato na riba Tula, que Tula bisa, e costa que ela bisa que pastor, onde nos turta igual para Deus, já? Anto ku ela papia di libertad, fraternidad, eta papiano di igualdad, eta papiano di principio nan fundamental di hende, mesko ku piar Brion Bolívar nantur, principio nan fundamental di vida. E si bo mira di con amita tres e carabe esclavitud pa nos realizanos awe, si. Te awe non so akorsou, nota tur hende ta waru atende igual, según el principio nan aquí. Anto tapese el lucha di Tula, of Manuel Pillar, Bolívar, Tur, ta actual te awe, pa sobra el lucha y ta queda actual te día cu tur gente realmente ta waro acerca ribumbase di igualdad, fraternidad. Anto en nota así, ¿no? Que es decir, Tula como inspirador, luchador pa libertad, sí. E héroe nacional, é hecho que ela morre, seu trabalho tampouco não acaba ainda. Seu trabalho não acaba e não nos tem que caber. Uau, tá mesmo um trabalho não que vou mirar de nossa história, vou mirar algum líder sindical, líder político, menor um doutor, que sai de lante e não ali, tem mesmo um princípio não abringa pé. Para sobra, não tá botar que igualdade de trabalho de half, por exemplo. Igualdade, ora cuchano Margarita Lanta Papia, de seu idioma. Tá com igualdade do rende na quita busca. Então, Tula, nós temos que realizar de tempo hopi difícil, estava a mirar gente preta de maneira menos que gente, um sorte de besta, um animal, até Tula te pensa se animal supia quibra, não por uma curé, mas se gente de descendência africana supia quibra, ontem se benta, que bem, nós temos que compreender que elemento não aqui, tem de nossa comunidade, tem água, não para nós. Que menos para nos frustra, não, netamente para nos por liberar de não, saca não fora de nós, caminha nos mestre, busca outro riba colô, riba nos idioma, riba em aspecto de nos mestre. Que seria, tecnicamente, o que eu vou te avisando, tá, para a liberação e não, não tanificar. What do you want to say? Jesus, sempre vai iPhone quer sacar comida para ver com ele, mas eu não estava piando com ele. Sim. Lo que vou estar falando de liberar nos meses é tão importante para soba é hora nós não está dentro de uma batalha a meter a som a não ter a som se nós está por uma de compreender outro tem a onda nos compreendimento está chega anto tem a onda nós tem mais conhecimento ou tem a onda nós por compartir conhecimento que outro correto para sobre o axe se nós que é parte di nostra descendenza africana, perché hobby di noi in parte in Indian, Latino America, europeo, non abbiamo più, hobby di noi un mix di noi. Se noi concentriamo un rato in parte africana, anto non si mira quanto cose di noi a purba distruire, a sopravvivere. Che noi parte africana, mi si abbia orgoglioso, nagami di non pare esempio. Tava te tin asta es sentenza nan contra curandero di descendenza africano. Uso di nos yerba nan ku principalmente signora Dina Veres rescata, tava ta proibi atra asta supuesto investigación nan bisa ke yerba nan da malu. Ami tempo mi tava nessa di che me an pese ma lucha pa ha e reconocimiento di medicina tradicional e yerba pues orbo baiwak maioria juditera do usanang. Sí. Pero non sta sconde e uso pa nos adora solamente e sun la gnosis occidental di Holanda, di Merca, anto nos pueblo si ta usando e yerba na ki, anto nos studiando scientificamente in canang onde un farmacopei che
men un buchi che mi devo dire chi che erba ta chi cosa uso ta chi cota mal uso di ge pa chi no pa chi non riconosce di nos bo que tambu bo mirate ai nan se senta tambu ta proibi i de spesa tre se tambu come un cos ya anda ko yene de sente bai ba comprende no so libera e tambu che me se libera a erba bo que no si idioma papiamento no si intende cada vez una no mundo bo bai ku papiamento rumang una no mundo bo bai ku landes e ciò che mi fa per mi idioma di un forma di sviluppare è un base nettamente per mi por papi inglese, per mi por papi spagnolo, per mi por papi olandese, per mi por papi francese, che mi sviluppare un gente nel suo proprio idioma ta nettamente dune mas opportunità, anto fedieta chiquito pota signe che tende per noi comunicare del mondo, non so se sia buon inglese, buon spagnolo, e se vuoi comunicare del reino che olandese, per voi se chi cuta, solo per abbottare dominare il suo idioma buon. Che ben, a me non sta riducendo il papiamento, no, mi sta usando il papiamento sul contesto culturale, per mi ampia e rende e porta parte di una comunità internazionale. Però se voi seguite qua così, quanto componente di non essere a che da opprimi, hasta con lei, ora buon, buon papia, papiamento di generazione di bo, e ne ha tanti che dimmi, ainda, bisogna dire, non sta in due, tre, sei indifferente. Non sta tanto straverk, non sta tanto immagine proprio papiamento, no? Immaginavo, bo da proprio papiamento na casco, bo mamma, bo ella, bo tata, bo rumana, bo drive su un coso in pausa, non intendevo, mi pensavo, bo fobe, tico bo ti un tiki awa pa mi, straverk, che men, ta con un abuso completo di dominio a cheda. Por ejemplo, ti pensa, non sono tua kende di nancara, dia ami ta chiquito, no? Bo wakie frau den su cara ti stravo tanya, ora è gente grande da papi cubo, poi dico baha bo. Per ora mi papi cubo l'andesa, un dia mi dico wake den su uovo. Sa quanto a costami, per esempio, pa mi a passi e traspassi, ma sì, sì. Pa sopra a mi ti un carattere hopi rebelde, e mi a warlanta rebelde. Però che mi metti meno di influenza non di subordinanza con hopi gente, pa sopra mi maior lanta rebelde. Però è ta costa non conosco a guardo in caco ne den nos maniera, por ejemplo, ora aquí, ta papia mal uso di corso. Aí chega uma coisa com Holanda, riba continua atender um paquete, ta papia mal uso di corso. É fenófilo ta parar, tem press conferência, ta confrontar pizzas, não, é mesmo hora que ta parar, cara ta vai para tu ir de câmara, pisa com mal o pizzas lá. Anto acaba, ta começou uma discussão, não riba eixo, tem um coisa que pizzas, mas tem que guardar lá uns paquetes, não, ta começou eixo, rondou, se pizzas a papia, papiamento, se of, não. Mas pode uma discussão mais absurda que sei. Putin ta papia russo, non so come russo, toh, però tin 130 pico mil russo, anto solamente 17 mil ende olandes, europeo, buon parte di tanta di europeo, però la russo olandes. 30 pico milion. Ba 130 pico milion ende, sì. Russia te paese ba grande sì. Di mondo, tin quente, mas o menos 4 frontera con altro paese, dan, costa con mai 3 la man di mondo, che men, immaginavo di magnitudo che vota papiando e versus e olandese. Bon, ta reclamar Putin che ta papia russo che non ta comprende, of, bo ta reclamar presidente di China che ta papia cinese, toh? Che ben, a mi te visa se bo un paese, of un paese grande, of chiquito, la ga nostro que e idioma a se punto di discussione. Anto, e tipe cose bo ta mira cada vez, ora non sta attende con nos mes. Sempre ta non sta malu, si un gene di corso, la ga nostro visa ta exitoso den calchi, rango, non sono, yes, non sono ta visa orgogliosamente in America. Mi sta contento. Ma vai a scuola con baracca, ambu, sì. Va con la Lega. Non si pensava, no, devi andare a scuola con baracca, la canna pia bolla, sì. Mamma, non ti sei. Ma come dire, anto, è così una maniera di pensare di hasi non si è chiquito, che direttamente undi è effetto non di colonialismo e schiavitù. O eigenlijk met de mensen ons in brengen, maar ons zien, zien die ons orgulloso di de gente die ons sta. Oké, okay, laten we ons 30, denk ik, dat het promesje is dat qua país me is de rehabilitatula, o sea, ahorita nos por
de un qua país in riabilité, Reino, Francia, Antia, Corsau. Non so che Corsau ha riabilitato la capa. Sì, e sa che stava da parte di un studio, come forma parte di un gruppo con, entre altro, Gibi Basio, Charles Dorrego, differenti e demás, camminano a Baiwak e riabilitazione di Tula. Ando il tempo non si conclui, tende. Ando te ave mi ta para ribe opinioni. Sì, facciamo un trabo. Sì, sì, sì. Mi ta para ribe opinioni che non si mette nessun gente per spiegare che Tula è un eroe. Se non che è così, ci accordo. Ci accordo. Culanda che riconosce, di repente dentro di camera proprio di Tula, non che riabilita Tula, non c'è problema. Però, nos a comprende facendo un studio per so carbon e tempo ulana ta kai bo Francia tambe nos a che men bai wak rol di Reino rol di Francia nos a wak rol di Antia e tempo da ti Antia olandese hinda i rol di Corso anto nos a llega na e conclusion a base di studio nos a bai wak den Caribe ki na in Africa nos a as un investigation basta profundo to nos a no nos a spora si e non sta facendo questo. Allora, il gruppo di gente è con desconoscimento ampio fuori di differenti discipline, non sta formulando junto un decreto, non sta pedendo il Consiglio Insular, il Consiglio Collegio di Corso, per riabilitare Tula e due cose, riconoscere Tula come eroe, due, riabilitare Tula e il compagno, anche meno Tula, tu no, so, no. E il compagno non sta. Allora, il governo e Consejo Insular va de acordo e não há pronunciar Tula Héroe Nacional de Corso, então não há reabilitar Tula e seu companheiro. Não. Sim, então está importante que a informação que não está bem, e para sobre o BB Acosta, então você está usando sheets não? De uma apresentação que o Suzy Camille Römer há 2021 e que está arriba YouTube. Ou vou pensar, não, pero não sonha na escola. Sim, não sonha na escola, a mim tampouco não é na escola. Pero que há botar assim, para a forma e vista completa. Ora, vou barra a bruxa, vou cana bem, para o meio que poderia entrar, Breda Estrada. Bota dali dentro da muralha que tinha Borchi, é Borchi que está, é o famosai que está pensar. Tu lá era o nacional, com o escuro. Boa que sim, nunca. Passa que potrei atunto com ele. Riba YouTube também tem no canal, YouTube, canal Tico Foz, botar em tudo o vídeo nem nada. Pero nós mesmos se quer assim, certo? Informação também. Também escolho, nós temos um programa aqui, Vicente, que tem repetição, já sabe, e está riba YouTube, está riba Rumble, para assim, abo, não que gasta tempo na que, tecnicamente, botar desqualificado o mês, para pôr em discussão na sala, riba já. E também em light bombes que serve forma e parte de pessoas que nós temos. Agora, nós temos a proclamação também, depois nós temos 30. Sim, é proclamação aqui. É proclamação mesmo, não? Era com a riba, não está broma, com cativo, não? São grandes, tá, não são grandes. São grandes, está Willem. Onde? Mas, tem assunto de Willem, tem um par de coisas que está mentira para sobra. Não há liberdade full e ora e tampouco não há logra de emancipar. Correto, para começar, tu engano, maneira tu regalo, João Willem está vindo de um direito fundamental, de dois, e o único motivo que lá se é, estava a pressão mundial, para sobre o Lana, tu é o último país que a proclamar a liberdade. E não há liberdade sobre o Corso, outro país tem outro instrumento de maneira nacional, mas o Corso é um instrumento que se chama Pagatera. Então, Pagatera está. Sim, Pagatera está, agora, bom, nasce e cativo na liber, sem dúvida na nenhuma recompensação. E dono de cativo, se é mais ou menos 3 do tempo que estão opisando para cada um cativo liberar. Que me é dono na hora de compensar, pero cativo mesmo não. Que me é na hora de tirar de dia para outro, sim para riba, sim para bom, em ti terreno, em ti nada. Anterior é dono na de plantação, que nós chamamos chão, na laga, na queda, com certo, parte da chiquito, pero ora que é dono, mestre, 13 cosecha para dentro, é gente que esclavizar, ex-esclavo, na mestre vai
corta ma isci pa donio oftra un quantidade dia pa e donio de plantage pa nan poi e punte terei pa nan biba ribaje anto e se tayama paga terra anto e sistema existi te banda di 1975 para rato che tu 1975 da manche tempo passato no da per ainda ma mira intervista di gente nan guta corda e sistema ainda na 1975 da ti rende na angu tapa da biba den e sistema di pagatera che mesmo tingu tra pornada pa doi de plantage pa popora un punte terreno po po imaginabu tambe e pobreza enorme a conosce den siglo 19 e tambe e injustizia pa sobra seia a meno che ta wes de saki per terreno di weci tambe ti un peleia formalmente pa sobra. Tem um grupo que também disse, não, ela ser do na descendente não cativo, com anha e feijão, e tem tur e a ser horta foi de. Que se botar tem hortamento de terreno, mas a vendia nossa mira também, que o holandês também invertir, nós que duné no centro da cidade, nós que duné nos pernas, nós que duné tem caminho com aqui rato, cidade também solamente de holandês, e ainda nós está lutando para portinho terreno. Isso nós vamos back de um programa que não nós estamos por um modo de baior na riba, hecho na histórico para poder chegar riba caricom. Nós estamos por um modo de né ponto e sim para soba. Sujeito mas também um dia back depois de tour e viagem não que tem dia assim aí um dia back para nos bandeje. Isso nós back aqui na nós que são. Leon fan mais de estrela, com rabo com nas pagune. Mas vou comprar mais com as farmas fan mais moaia. Vai buscar, agora vou com gasolina. Haciendo vou compras grande ou chiqui. Mas vou comprar mais com as farmas fan mais moaia. Vai buscar, que vou que espar. Vai buscar, com Leon fan mais. Vai buscar, pago de mais fan. Vai buscar, com Leon fan mais. Vai buscar, mas vou comprar mais com as farmas fan mais moaia. Com outra reta, com Leon fan mais de MCB, vou receber a umas fan mais. Y cubo, the new Ken Taco. Un combinación que lo sorprende hasta están más curioso. Combinando esa brosura de KFC su galinha y la practicalidad de un taco. De un forma double delicioso. Wow, compatible with all types of bites. New Ken Taco. Enjoy a double breaded chicken breast with our secret recipe. Geshi, cropsla y tomati. New Ken Taco. E innovación que está en tu gente su boca. Turcos de Moplante Man, ta enya digital, queda informada na unda cubota. Pregunta y petición nan, pa bonos ta clapara. Via de nos website, chat cu empleadona. Name of Troncita, Facebook of Instagram, via mail of WhatsApp. Patr pregunta sea urgente of genial. Nos cliente nan local e internacional. Online, Enya, online, ser que bonos que tal. Enya, sintibus segur. Durante la luna de abril, Smart y General Home Depot te da un 30% de descuento arriba tu producto en Andingo. Y también 20% arriba puerta, ventana y tejer. Válido hasta el 30 de abril. De nós que sa, então não larga história espantável. Lo que bom é se tá de uma forma neutral com caueta. Só tem amigos que estão perguntando, bom, tá exame, eu te vejo assim. Me está dizendo, não, eu disse, pero me está virando com o Yebuki. Me diz, não, caueta, me está buscando passar. Se é homem, não está tendo, está luta, se está tendo, casar, of partner, of, por exemplo, de caso de Deruvia, com a Walker, se nós um pagatino. Ora vou avisar tula, se bom compreender quem tula está, não está avisado, é pier na refinada. Não, tula não tem pier na refinada. Nós vamos explicar quem tula está. Mas ora vou avisar Doruvia, não precisava de um restaurante na boca de outra banda. Mas Doruvia tem promessas que vi, visto Holanda, como é um bom jurista para que
donia na dicativo mestanya compensation di 200 pa 300 florin. Ela guardo di te crivo su dede na pa Holanda, pa su ecoita no don. Finalmente te se Holanda asi e casco nostra goza ca walking un abogado tine un buchete di abogado tine na birthday e cas ei ta cu sang di benta di cativo na afora asi cativo na libre de rovia pora comple pa so manata ya mesion bonita cu sus nor paia fini. Nasa tira punha pe, nós trouxemos um dia. Dende, anto, quando era biba, de palácio de governador, que está assim na mão. Se você senta diz, pô, se botar caueta, né? A mim botar essa roupa e conta. E meu amigo, o disse que era muito bem, mas seu nome vai para é de Wim. Wim fala muito comigo, me está regalando o book de governador na, de Kelahanya. Para mim investigar, passou para... Entra na governar, nós estamos nunca logrando saber o país que durante e não tem nem com sushi que nasce, incluso é que tem nada que finalmente a percurar para o castigo está tão forte. Não, mas se me pergunta, é um histórico, bande um pari, é um histórico de que te ajuda a nós. Por exemplo, é um histórico, luta para liberdade igual valor intrínseco e princípio não, universal. Fondamentale e trascendentale. Ta cos valido ave, ta conos nota sincie. Pa sobra 400 anni di colonialismo, come si razionalizza il periodo tambe di schiavitù, cu su insegnanza, attrese den e pensamento cu tu la noto erue, corbo, ami, assi è una corso, di a mitabe de ting, 10 anni, den 5e classe lagere school, de zwarte bladzijden van Curaçao. Yes. Met akkoorden kon ze de geschiedenisboekje te houden. Die kon met akkoorden, pas ze oren allemaal lezen, mino pora comprende kon te jammer zwarte bladzijden van Curaçao, ze poko hende te landen, kontro un sistema kon te inusto. Ik ben, imagina, wat in ka umutje chiquito de un conflicto, pas ze eten lees un kos, eten mira, eten sinti, kon nota klop. No? Met akkoorden, ma rabia pe kosi. Ma by casa, anto, ya, danke, giorno a casa, trovo un bia mas, que è una rebelde, nan, anami rason, nan, explicami com miti rason, que è buchi su acercamento da robes, pa sobra, da pa libertà, tula, a bringa. Però na school, madrenta, mi tocorra, te ave, mener Jonkers, madrenta, den conflicto che mener, si chi mene mi tata, pa sobra, mi te gare pese, ma vai studia lei, tambe, mi tava ta mira, che costa nota clop, anto, bota mi insegnami, un cosa sina, o, Hopi hende tapa ta tume no zwarte bladzijde van Curaçao e katibunal lebra na tapa ta si e hende di Curaçao identifica eigenlijk e historia holandes di holandes europeo e no conos mes historia e te au et sino so a mi mes un cos cubo e majoria cos comisanda na skol ma si no. Ta gewoon sobra a mi che sa mi historia mi ta busca pa sinia pa papia ku hende pa puntrende ku sa mas kumi tus e na ta riparabo interes na ta comisanda mandavo articolo tambe, menera sì. Un signor Rosemary Allen e ta mandami articolo, se sa come ta lese, mi ta reaccionato, un amico commentario, un gibi basio, un lion al yanga, non mi sta con amico. Ma vi sono cose importanti nella nostra urtin e cose qua confrontanos con amore siano. A me ben studia e corso sperimentale na aceptami con mucha promena padrenta e boemi sta cronica. Ora è di tre settimane con scuola comisà ku elessa bai riba on the health pitain ma bel bis na amita be back or so never mind cosi lo mi no kava estudio ki nana lo mi no be a doctor Anders pero mi nota willing pasi e sacrificio ora ku hende na komita mira avi den comunità ku ta biba de apartment ku sia kabele avi sami bo ke ma marijuana amita deportista mi tata antela bisi amigo no ke waki guarda ora cos dal nan na mesta bin pidi. Anto mi dice, no, lo mi perde il mio principio, mi dai back, anto start from scratch, però mi nota bene adora pitain di Holanda, sì. No, correttamente. Wack, dia è membro della tweede kamer da una corso sobre il topico di schiavitù, di un'università differente di noi, questa era hace un presentation banaya, information banan, comprende impacto sì. Di una comunità jawe. Anto, un pregunta che non ha, se noi, di una discussione un momento da rota, però noi non possiamo menzionare errori che abbiamo in comune, anche noi constatiamo e amiamo anche, ma abbiamo bisogno di no.
nós não tem erro comum. Ami não conhece nenhum. Lo que nós portim tá interesse para ter um futuro comum. É assim, yes. Nós podemos discutir, pero nós não tem erro comum. Para sobre nenhum de nós erro não cabe nem de Pitain, Karl Dorman, Admiral e Michiel de Ruyter. Valende. Nenhum, Peter Stuyvesant. Peter Stuyvesant. Tur a bende gente de descendência africana, esclavizada, encanando em cadela, queimando a mão, cortando a pia, encadenando. Que men, bom, bota mi erue, toh? Bota erue de país que vira rico, riba e sangue de estango para esclavizar a África. Então, te pensei até ao em dia, tem gente de nós, não te compreende. Così Olanda ti un debe con noi, ma sopra nel momento con noi ha un statuto, che per sempre, per certo, ainda la nostra metà colonia, dipende da come che spieghi. Però è ciò che con Olanda via reino per 30 bo governazione na corso. Ese è un ecco. Allora, è ciò significa che non c'è full internal self-government, che è lo che la Nazione Unita chiama, che un mese per governare un mese completamente, realmente interno, e non c'è una. E se non si prova di qualche discussione con un'urista, eccetera. E che me, de hecho, non c'è tutta una parte non coloniale di Awe. Abo, e me ne avvisa che la legge può essere para poder dominar, incluso por lo que no se mira después, es cojo. No está por un modo a través de ley gobernar y dominar. Correcto. Entonces, si Boac Statute, que tiene el instrumento de Idenje, que manda un gobierno de reino, pero 20 está holandés, un par de pipitas de plenipotenciario, geval magta minister, que no puede overrule, no hasta a poner ley que nuestro parlamento pasa, 80-20, ejemplo concreto, que la ley no la entra en vigor. Que me realizava que nós estávamos urna a permitir-nos democracia, mas nós não tínhamos full. Nós tínhamos pro party, mas nós não tínhamos full. Para sobre a amigo, para votar em 21 gente, não se supõe que a nossa autoridade máxima, mas riba não, que um Koninkrijksministerrado, que propõe uma lei que não passa uma banda. Então, hope de nós, não quer realizar isso aqui, então não quer realizar que o men holandês aprimentou-nos um princípio básico mundial, fundamental de democracia, que tem água no incompleto de nosso país. Senhor, nós está queda mira que, de forma de governar, engano está seguindo a bandeira está alto de político, não, governante, não. Que sigue en rumbo, ¿no? Pero que hay engaño. Religión que está ganando, no está, digamos, no está despistando, ¿no? Obligando a ir de una dirección. También a través de media también bombardeando, ¿no? Con información, que en realidad información censurada pasó para no estar en un lugar, manejo aquí en Rusia, pero también no se olvidó durante COVID, diferentes cosas estaban, ¿tá? No censurada, pero cuando está más difícil, no está done, pasó a por un modo de babo, ¿tá? Pero mi punto è orientata, Susi, è falta di insegnanza, è parte di CARICOM, di descui, no, di conscientemente strobano di sviluppare. Tinco nos non ta logra di tin politico nan, e governante nan, visionista, con punto di vista scherpi, di un buon dominio di sua storia, con sua cultura e della professione che sta, chi che logra, non in 4 anni, sino per il pueblo. Sim, para sobra, nós políticos não, com parte de nosso povo, ando nosso povo a queda atrás de certo aspecto. Ando, lo que a mim está ganha, se de certo político não, como político, bom mês por lá, por exemplo, um lerschool na universidade, um lerstool, que a mim não pode pensar, me põe tanto sempre a ganha na research, para research nossa história, então eu vou pôr um grupo no departamento de ensinança, comecei a traduzir na carta, na de ler brieven, para educar-nos, riba nos história real, com nós por si, com nós igual que tu rende, então quita a mentalidade de, é, indicativo de colonização. Então,
asta sina cutico ora amico bo papio ribe cose che tiene de mire come rabbia susiti rabbia ribulandes mi di rabbia ribulandes mi vuole de mi tarma camba mi tardi mi famiglia de ma camba mi che ben ah mi noti rabbia ribulandes per ora mi va governation holandes mi meste mira cu estatut comitie nota clop cu eting elemento nan di dominio di colonialismo te ave cu bo overrule mi parlamento cu mo vota pe pon un lei cu mi parlamento pas un banda mi di rabbia ribulandes lo che mi cheta pa llega cu mi parlamento tanya su full democrazia cu mi paese tanya su full democrazia che men den rei no mes nos mes soro cu nos iegi nan anto si bubai riba caricom bota mira cu caricom ta papia di un e 10 points di caricom e 10 points di caricom e ta papia di un despensa formal completo e se rete no asi rete abingun cos unilateral anto e noin che den lei me no. Le rapport a recomenda. Ese ita uno. Di dos e no a papio riba reparacion. Cari conto di sabu, un despensa mester inclui medida nan di reparacion. Por ejemplo, con nostra bandrecha enseñanza, con nostra bandrecha economia. Te cosa ita reparacion? Bome se atende un programa pa desarrollo de persona nan indígena que me men si botín injang ainda botín gente nan cap indi africanos me se soru pa e nivel di educación de nos caso por ejemplo de reino ta igual pa turiende se ko banan se na corso banan se na sentu stasi o banan se na Amsterdam bome se ti mes un oportunidad na nación unita me ta bise cosa nan ki como me se mi di que metropol ta Amsterdam no sistema a queda atrás no pa nos falta so me ne opiene ta bisa nos falta tambe pero paso no start prosici tabata mucho bow na 54 va salta dos a mi tambe opi vama salta dos paso mi no pora forma un vista te ora ma be investiga grupo nan ku ke bay back Africa ta bisa prepara mescos ku barran kami fe Africa prepara cos pa mi haye passport pa mi po bay back Africa pa por tiene condiciona pa mi bay back. Sì, e se è anche una parte di una strategia scherpi, pregunta se è e se lo facendo non felice. Sì. Ma se non ami, non si forma una popolazione nuova con la mia dinamica. Però, bon, non si arriva a un istituto culturale. Un cosa che è una nota consciente anche è una crisi di salute nel Caribe. Oh, in corso, con pressione alta, con hopi diabetes, ma ciò viene da dializza, eccetera, è un'erenza a base di research, investigazione scientifica, che non ha dimostrato che è bene come erenza di esclavitù che non si passa a ribadire, maniera non di come, però anche trauma non che è interno. Ma no, per un punto interessante, come ti dice, passò a trovare ora bene che programma per noi, bang. Viva salud, come salud, cuida no salud, no sabe, va a haber crítica. Mas ya hay resistencia. Anto, es triste que hay ayuda a gente, es la vida resiliente, la palabra resiliente es por sorro para su vez, pero no es mayor, no me voy a la nang, torta tiene un tiki plantamiento, dos, tres galinhas, que nunca da falta comida, pero sobre todo tiene batata douche, de bom escurá, e bonchi, e huevo, que menta un simple, un gente que está independiente, hace estanco que vira independiente estatalmente, bom es por sorro para bom es comida, e promesa para gente su sobrevivencia. Si vos sigue en el punto, vos te mira e eradicar, que me elimina analfabetismo, e literacy eradication. Yeah. Na corso, vos tenés hopi gente, no por leer así, pero no por leer un texto largo y comprender. Me ne ami, no te vas a comprender, bon, te envía pa kiko gente, por ejemplo, nan que siempre conversar. Mi que ven, escribe con cortico mandé pa mi, sí. No, pero esta timbia e gente no por formula un texto largo. Anto ora ma comprende, mi ok, pues tan usa voice anto. Sì. So voice ta yuda dunu en un facilidad ku toch po comunica bon che gente. Pero ora mi un punto clave nan pa sobra, mene a mi mesa descubri ku lo mi mesa tin un dislexia con infusor mi scribi, mi mente ta bai mas lia ku mi man tanifica, timbia mi ta volte palabra, mi, no, e palabra eta sali,
un retraso del mio motoric di scrivi, però un tipo di dislexia. Età, anto, per esempio, a me ti metto certe parole. No, a me non ti vergogna. Non ti vergogna. Mira, dico, feci che mi riparo, non può pronunciare certe parole. Mi ta bire. Anto, ora mi ta lì ese texto più, mi ne mica sa, un bialo bisami con si, evo di certo word blend aid. Anto, ma realisa che ti rason, però so che non è cosa a strobami di vita, mi scocco abo, a sigi desreaca uom, si bono, anto te sei te costa a me che eigenlijk è, la che non si sa reparación, pa gente realisa che tende si mi ti inserto, menera a mi certo palabra mi non può pronunciare in piano tico come scrivi un palabra uno tapo forme deterioro mi non può rabise anto den politica anta tu se palabra hopi posa cambiamo sinta con ripetiamo ne shen biana pida te ora come può pronunciare palabra deterioro sin problema anto mindi vergogna posso ta con un cosco bon porto anto bota busco maniera pa bibo come in forma bota che breden la creer. Yes. Tu puoi dire che per un punto importante che tu pensa è African Knowledge Program, perciò corretto. Nostra valuta africano, haitiano. Incredibile. Anto si può aiutare un grano in Africa. Ma abbiamo 10 paesi africano. Ma se un tocco abbiamo 10 paesi. Bome se tra programma nan pa nos di descendenza africano sa di Africa mesco no sa di Europa no sa di America pa se ese lo restaura nos orgullo pa se corabon culturlo che ku aha si che hende africano pa kibre no allogra corabon no si nos idioma no si nos yerba nan no si nos musica che men nos a queda mantenere culturalmente wa che se hu kutati. Wow. Bota como de nos logra, nos descendencia africano, a logra mantener parte de un cultural más grande durante ture colonialismo y ture esclavitud. Que y carnaval, camino no son tasie, pe turista, po bin si. Sí, está bom bin. Pero no está sie pa nos. No está sie pa nos. Anto, ora bobay para realizar cuánto cos. Nos a mantener tini un poco escondido ainda, menos nos uso de hierba, pero ahora vos vais a realizar, vos te sentí un orgullo sí. Que nos a logra, anto mi te sentí orgullo para mi parte europeo también, sí. Pero mi te sentí para mi parte africano también. Rehabilitación psicológica. Es enormemente necessario para non stop di attaccare tutto ciò che di noi mes. Non sta attaccando il papiamento, non sta attaccando la cultura, non sta attaccando la gente. Però il suo cimento cortavo, no? Però tecnicamente lo che potete visto è ora in anno, con noi mesi, quattro mesi di uno spil, di una forma che non sta comunicando, per noi per curare noi mesi, per comunicare mio. Correcto. Correcto. Nostra sina destructivo para con otro, con verdad, nos me hace un ejercicio de reflectar, nos me está aquí con nosotros haciendo de facto con nos me está en primer lugar, nos tico con tico, susi con sico, para so, ahora susi comprende aquí que está haciendo y para tratar tico también, bon. Correcto. Na corso, hope y en el otro realizar, corso de una comunidad más duro de trato. Bou outro e de destruir outro bou outro. Nesse tula tá até agora que não ele visa pastor skank trata ainda maneira buque para não tratava. Correto. Lo que doctor usa com tu um provérbio de Bíblia. De Bíblia. E anto doctor usa atriba e estátua de doctor também. Anto, e também na su graf. Na su graf. Correto. Nós também chega na final, pero logo tem de vir back. No, io non sono più contento con la società con noi. Non so per un modo di usare alcun grafico per la nostra 30 punti, ma per arrivare a nessun carico, non falta un paio di punti una más, per comprendere l'embargatura di quello che ami abbo e tutto il mondo che ti abbia, bovi e yugo di esclavitù, a passare del passato e anche del presente con la nostra moda, per poi del futuro, con una mente tranquilla per sopra Dio tra noi, come mondo, con capacità per riflettere su sabiduria, anto del reflejo di sabiduria, nos trata otro con fraternità, igualdad e amor, nos lo logra un quantità di cosa. Per se si bo allogra qualche programma che nana, anto potete niente di informazione importante, compartire con otro la ganancia, anto si ti incosta anche potete con nos, per migliorare la ganancia anche, per sopra e metta in tappa, che riconosce altre cose, sino per un tu, nos può essere un buon programma. Despedida de bomba, Susie. Bom,
Bom, ah, mi espero que nós possamos contribuir um pouco mais na liberação mental de nós ainda, porque nós temos que ter, porque Corsolta é um bonito país. Podemos mirar quanto europeu, latino, também Corsol, traz uma boa vida, então nós temos que queda zundra, e o qual nós temos ainda. Então, se nós realizar e mirar sua beleza e nosso próprio potencial, me dá que nós temos Corsol um tremendo lugar para viver e um tremendo lugar para visitar. Sim, a meta está: tic menos, papel menos, assim como. Para sobra, se você tem um preço, então não tem trabalho, mas não tem nada. 50 florins pedi, tome 50 florins. Correto. Feliz dia. Temos que Deus que nos tem de vivo, Basílio.